Esse resto de. Bom, mas Will, o bagulho que não te falei, mano, pra esse último modo, acho que eu vou fazer uma criaturona, mano. Da hora, pode ser 13. Que só não vai esticar ela, não, né? Não, vou ter a mesma proporção. Boa. Olha o medo, maluco, olha o medo. Foi, mano, eu teria que improvisar nas minhas aulas de riga, tá ligado? Ah, então vou te dar trabalho, então. Olha aí, que cara babaca, velho. Deixa eu falar pra eu fazer isso. Ih, caralho! Esse friozinho é de fuder, mano. Você não fez o cubo, você não fez o cupom sendo friozinho, não, né? Boa, não pensei nessa. Opa! Salve, Arthur, bora! E aí, Petrus? Salve, salve! Agora é de personagem, galera. Agora tô na minha área. Até o like, Petrus. Não manjo esse. Vamos juntar esse cara num Dainazão. O meu veio antes do seu. Voltei. Oba. Ixi, agora vou ver se uso o que ensina no Watson. Não, pô. Ali eu ensino uma coisa e eu aplico outra. Tô zoando. Aí é sacanagem. É aquele, mano, famoso, né? Faz o que eu digo e não faz o que eu faço, né? Exatamente. Exatamente. Hoje tá rolando a promoção violenta do Odyssey, galera. É pra vender. Foda-se. 40% no Odyssey só hoje. Encerrou a live, eu vou deletar o cupom. Já era. É pra agora. Quarentolas, quarentolas. Esse é o cupom? 40 horas? Mentira, não. Feriado 40.
Aí é foda, velho. Não, eu não interesse com o Barcelona em 12 vezes aí, galera. Fica bagatela. Ó, o Arthur é aluno do Odyssey. Pergunta pra ele se o curso tá valendo a pena aí. É do Odyssey que ele é. Minha memória é meio merda, tá ligado? Mano, será que se eu botar uma música sem direito autoral aqui, tenho medo de derrubar aqui. Vou pegar a temática, tá ligado? Botar música mais viking zona, né? Porra, mano, eu queria botar uma playlist do Heilung, mano. Vocês conhecem essa banda? Aí você vai tomar um estragão. Hã? Aí você vai tomar um strike. Strike Zolas, velho. Brabo. Eu falo, nossa, eu caí, mano. Que golpe foi esse? Exato. Eu uso strike. Se eu tivesse fazendo só na Twitch, acho que é mais de boa. Cara, acho que nem lá, né, mano? Será que nem lá? Que nem lá, pai. Bom, não sei, né? Tô aqui falando e eu sou mó otário de Twitch. Você não é o expert em Twitch, pô? É o seu sobrenome. Mano. Meu sobrenome? É, pô. É isso aí, mano. Isso tá falando aqui. Olha que ele é. Mas pra te ver, o cara já não tá bem. Já fechou o dia, já. É, já. Vou me encerrar, já. Vocês acham que tem o quê dentro dessa garrafinha aqui, filho? Tem pura maldade. Não tem. Mas eu vou confessar que o Raimundo entende Raimundo. Raimundo. Que vi que tem a ver com o Raimundo. Foda-se, o importante é o ódio. Heilung? Não, é Heilung assim, ó. É aqui. Nossa, peraí, agora que eu vi que ficou caps lock invertido. Bom, beleza. Copia e cola, foda-se. É que faz trilha sonora pro Hellblade, velho. Puta, é bom demais, mano. Põe Elevate. Mas aí eu não vou tomar. Vou tomar ban, não? Senão a culpa vai ser sua, viu, Petrus? Não, vai não, confia. Eu não sei qual. Eu não sei que banda é essa. Também não. Banda pessoa, sei lá. Falou com isso. Tô louco. Agora fiquei curioso com. O Conte tá confirmando. Salve, Vitor. Mais um aluno do Otzen na área aí. Foi nosso não derruba. Aí, ó. Só porque eu falei que a culpa ia ser sua, agora você tira o corpo, então. Entendi. Elevate. Caraca, mano. É banda meio pegada nórdica mesmo? Qual que é?
Já voltei, rapazinho. Tá. Galerinha, cupom exclusivo de hoje, feriado 40, bora aproveitar. O link do curso também é o primeiro na descrição, dá uma lida, vale a pena. É curso completo de personagens para games. Primeira que eu escutei deles é Inis Mona, uma banda bem legal, uma pegada metal celta. Porra, eu curto essas paradas aí. Faun também é bom também. Qual que é o nome? Faun. Não conheço. Vou passar no chat. Tá aí, o Fall é mais na pegada de folk metal. Da hora. Aí o segundo ele tá sendo na mesma pegada do Heolung também. Vou dar aqui no chat. Da hora. É. Só não vou clicar agora porque posso tomar bala na live. Deu uma olhada. Olha o homem fazendo o que sabe. Agora é minha praia, né, Montanha? Agora que eu manjo. Na programação, você fica ali peidando ali, você fala, caralho, mano. E aí, agora como é que eu resolvo? Deixa o like aí, galera. Se inscreve. Ajuda muito. Meros botõezinhos apertados ajuda muito a gente, galera. Já vai ser quem? Vou abrir aqui um
outro projetinho. Esse projetinho, muito provavelmente, vai ser o próximo que eu vou embalar. Assim que eu terminar aquele que eu faço de manhã, eu tô fazendo um outro... Na verdade, ele tá na etapa de estudo, pra eu aí sim eu começar a chamar ele de jogo. Eu tô fazendo um hack and slash. Peraí que eu tô abrindo aqui a cena da Unreal. Aí eu já quero começar a fazer meus testes já com um personagem. Que o próximo curso de programação vai ser um de hack and slash. Aí eu tô pensando em liberar um personagem pra galera que se matricular no curso já faz isso em cima de um personagem pronto, né? A pessoa também pode, obviamente, fazer com dela ali, né? Mas, ó, tô só fazendo uns estudozinhos ainda. Lau. Ok. O que é isso? Tá bem, porra, ultra mega inicial, né? O que tem no modo Sculpt do ZBrush que faz as meshes parecer tão clean e esbeltas em comparação aos demais softwares? Cara, pra mim isso é óbvio. Algoritmo refinado, software velho, mano. É uma porra, isso aí é que nem motor de carro velho, né, mano? Você vai confiar por causa do tempo que eles estão ali corrigindo o mesmo problema, refinando, né? Sim, isso existe. Mas eu aposto muito mais no shader, cara. Tanto é... Sabe quando você bate o olho num render, num jogo, você fala, tem cheirinho de Unreal, tem cheirinho de Unity, tá ligado? É porque, cara, todos esses caras, eles começam luz, sombra, material, a porra toda, do zero. Os engenheiros de back-end, tá ligado? Então me parece muito essa pegada, tá ligado? De luz e sombra e tal. E também tem um terceiro detalhe. É, vai muito da mão da pessoa, né, cara? Que eu já dei aula, não me orgulho muito, né, mas era o que tinha na época. Eu já dei aula de mudbox, né, cara? Mano, eu conseguia deixar com essa cara, mano. Óbvio que, assim, eu consigo chegar nesse aqui mais rápido no ZBrush. O mudbox, ele era mais burocrático, tá ligado? Puta, softwarezinho meia bomba do caralho. Eu não sou muito de ficar brigando com software, não, cara. Quem me conhece que sabe que quero que se foda. Ai, Blender, vai tomar no cu, mano. Eu gosto de dinheiro na conta. Esse é o software certo pra mim, cara, tá ligado? Enfim, mas é... O Mudbox deu trauminha, mano. Ô, Daniel, essa luva realmente faz diferença? É que, cara, minha mão é muito gordurosa, cara. Tipo, vou lá, lavo a mão e tal, mas eu vou suando e tal. E ela não mancha a tela, tá ligado? Parece frescura demais, que é uma luvinha de sinuca invertida, né? É, pegou a luva de sinuca e apertou Ctrl I, né? Ficou assim. Mas, cara, é mais pra não sujar a tela, porque aqui eu uso é de display, tá ligado? Eu tô rabiscando na tela, tá ligado? Então, mano, se você tira isso aqui, cara, e sabe quando você desliga o monitor e vai ver as marquinhas de dedo, caralho, A4, mano, é muito fácil de sujar essas merda, tá ligado? É mais por causa disso aí, cara. Quando eu estava ilustrando, eu usei uma e não me adaptei. Mas acho que ela não era muito boa também. Cara, não sei nem como é que dá pra ser bom e ruim, mano. Não tem muito mistério, cara. É isso aqui, já era. A Wacom tinha me dado uma dessa aqui e tal. A Wacom deu a mesa também. Foi quando eu era... Nós tinha patrocínio, o Wacom, hein. ZBrush é muito prático. Você aprendeu a interface, já era. Pior que é, mano. Eu não acho um software amigável, né? Agora eu tô dando aula de ZBrush, já vai fazer uns 7, 8 anos já. Cara, é sempre uma luta para apresentar a interface para o aluno. Ainda mais aluno que veio de design, ele vem do... A gente pode criticar a Adobe quanto for, cara. As softwares da Adobe, eles são muito... A UX e UI, né? Usabilidade, eles são muito fáceis, né? Você olha para o Premiere, tá, já sei editar o vídeo. Você olha aqui, timeline aqui, você joga o vídeo para cá. Ele é todo amigável, né? Agora, você pega esses softwares de 3D, eles não são amigáveis, cara. Maya eu não acho amigável, Blender eu não acho amigável, o ZBrush é o menos amigável de todos, Unreal é média, tá ligado? Substance Painter já é mais amigável, que a Adobe comprou, melhorou muito a interface, tá ligado? Vai ter essa parada aí, eles conversam demais, sim. Eu pago o pau, na moral, pra UX UI da Adobe eu sou fãzinho de carteirinha. Você olha pra um ícone e você sabe o que que é. Agora, ó, se liga, questão de UX UI, ó. Olha pra... Opa,
Aí, apertou o botão errado. Olha pra esse ícone de merda aqui, ó. Se você olhar de perto, você vê que ele é um edit. Mas daqui ele parece pra mim um ícone de carrinho de compra, tá ligado? Que você fez uma compra e o add to cart, tá ligado? Eu não acho os ícones amigáveis, cara. Por exemplo, move scale rotate. Que merda é essa? Bota a porra de um gizmo, bota um quadradinho, bota um anelzinho de rotate. Eu não acho a interface deles amigável, cara. Você tem de olhar pro lado direito, por que eu não coloco o file, por exemplo, do lado esquerdo, como todos os softwares do planeta, tá ligado? Sei lá, mano, o pessoal de back-end da Pixologic, lá quando eles criaram, né, esse beabá do ZBrush, eu nunca achei amigável. Foi bem que o Montanha falou, pegou a manha, foda-se, tá ligado? Sim, sim, tanto que o Blender mudou, ficou parecendo o software da Adobe. Sim, pra caralho. Cara, quando eu comecei a mexer, era dois pontos pro caralho lá, sei lá. Não era nada intuitivo, mano. Tá ligado? Eu achava ele no mesmo grau de dificuldade de aprender a mexer no Maya, igual. Hoje em dia, não. Hoje em dia, a curva de aprendizado do Blender, ela vai na casa do caralho. A do Maya tá ficando só que nem gente que nem eu, né, mano? Só os velhos mexendo no Maya. Tudo na direita, os íconezinhos. É, mó bosta. Parece uma loja. Sem ler, eu diria isso. Pois é, cara, nada é. Eles apostam muito em nome também. MRGB, ZED, tá ligado? Eu não acho, mano. A única coisa legal é que dá pra você bagunçar e fazer sua própria interface. Se você for ver aí, live da galera esculpindo, cada um tem a sua interface, mano. Eu tenho a minha. Isso aqui, esse arquivo aqui, eu boto ele no drive, o de configuração da tela. Que às vezes eu dou workshop não sei aonde aí e tal. Então eu gosto de levar pra cima e pra baixo a minha interface, cara. Eu tô acostumado pra caralho com ela. Minhas hotkeys e tal. Isso aqui é um puta ponto do caralho, mano. Que a real é, mano, que eu demoro às vezes pra me adaptar a hotkey, velho. Entendeu? Vinícius Fernandes. Já pensasse em reproduzir um concept que não seja de cultura europeia, subverter em estética padrão gringa? Já, pra caralho. Eu adoro ir na contramão, né, mano? Isso aqui eu tô mais fazendo pra adaptar pra minha ideia do jogo, né? Eu tô numa leitura que ela é o contrário. As coisas têm que servir o gameplay. Então eu tô fazendo uma arte que ela tá servindo o meu gameplay, tá ligado? Pra esse jogo aqui eu tinha pensado numa história bem bobinha, bem simples, lá de um guerreiro Vic que ele tem que entregar uma mensagem pra outra tribo. E só isso. E ele vai se fudendo pra caralho no meio do caminho. Eu gosto de encurtar a história, eu encurto a minha entrega e eu me entrego bastante, tá ligado? Que nem o jogo de terror que eu tô fazendo de manhã. Não se empolga na hora do roteiro, programa, porque eu não tô na minha área de conforto, tá ligado? A arte pega pronto pra você não perder tempo fazendo arte. Então, assim, o jeito que eu tô construindo meus últimos projetos de estudo, eles estão diferentes do padrão, tá ligado? O pessoal geralmente pega um concept de trabalho em cima, ou faz o concept de trabalho em cima. Eu não tô em prol da arte aqui, eu tô em prol do gameplay do meu jogo, tá ligado? Caralho, move scale rotate, nada a ver. Pois é, mano. Isso aqui é post-it, viado, na moral. Isso aqui pra mim são um monte de post-it, mano. Scale, mano, sei lá. Esquisito pra caralho. Parece ícone de camada duplicar, exatamente. E quando tu usa dois softwares diferentes, que as ferramentas têm hotkey diferente, tipo Unreal e Maya, você mexe com fungo direto. Essa é a minha vida. Que eu fico pulando o dia inteiro, né, cara? Unreal, Maya, ZBrush, Substance. Eu fico pulando de um pro outro. De vez em quando, Marvel, de vez em quando, NextGen. Marvelous NextGen eu mexo duas, três vezes por ano. Agora, Maya, ZBrush, Substance e Unreal é toda semana. Unreal é todo dia, cara. Todo dia. É o meu software principal. Hoje em dia eu tô muito mais technical arts, né? Do que artista 3D mesmo, né? Caraca, o jogo inteiro, que massa. Caí de paraquedas. Pô, Vinícius, desculpa, cara. Eu também não me apresentei direito aqui, cara. É, todo dia de manhã eu tô desenvolvendo um jogo... O meu autoral é de terror, né? Então eu tive uma ideia. Eu, na verdade, estava querendo estudar programação, né? Para meio que começar a prototipar minhas próprias ideias, né? Então eu tenho meu trampo aqui, já ganho minha grana, tal, não sei o quê. E eu estava organizando a minha rotina de tal jeito que eu consegui organizar um momento ali para poder estar estudando programação. E aí nessa de estudar ali, estudar daqui, dali e tal, eu meio que pensei, porra, esse aglomerado de conhecimento que eu já tenho, eu já consigo prototipar um jogo de terror. Então bora começar a tentar, né? Aí são as lives de manhã. De tarde eu tô querendo começar a fazer algumas... Não vou conseguir fazer todo dia por causa dos outros trampos que eu tô fazendo aqui, né? Mas fazer esse jogozinho Viking aqui, entendeu?
E aí o legal é que, cara, eu consigo transformar em produto, consigo transformar num curso pra vender o curso, que nem agora aí, ó. Eu tô fazendo essa live aqui e aproveito pra vender o Odyssey, né, que é o curso de personagem pra games. Então eu tento agregar o útil ao agradável aí, cara. Eu recomendo muito vocês tentarem essa filosofia de vida de senta a bunda na cadeira e resolve dois, três problemas ao mesmo tempo. Abriu a cena do ZBrush, esse personagem que você tá fazendo, ele não pode servir pra um curso também, além do objetivo dele, tá ligado? Então eu tento sempre reaproveitar o tempo, cara. Com o tempo, a gente vai aprendendo, papo de velho filosófico aqui, mas a gente vai aprendendo que o tempo é a nossa moeda mais preciosa que existe, cara. A gente dá muito valor pro dinheiro. Aí você começa a ficar velho, refletindo na vida, aí você começa a pensar que, mano, na verdade, o tempo, mano, é a melhor moeda que existe, porque dinheiro, você perde, chora que perdeu ele, e você corre atrás, e você recupera. Às vezes ganha até mais. Qualquer outra coisa você recupera. Saúde, dependendo do que a gente tá falando, dá pra recuperar. Tem outros assuntos que não. Mas agora o tempo, cara, eu dou muito valor pro meu tempo, cara. Cada minuto do meu dia, ele é muito cronometrado, velho. É que vocês não veem aqui, mas, tipo, eu tenho todo um cronograma aqui. Eu tenho um board na minha frente com um cronograma e tal. Então, quando eu encaixo uma live, é porque dá pra fazer. Tá ligado? E, porra, tá sendo muito bom pra quem vive de vender curso, fazer live todo dia no YouTube, na Twitch, só tem vantagem, cara. Pra mim tem melhorado muito o acesso ao site da escola, tem melhorado muito as vendas de cursos aí e tal. Toda semana tem venda nova. No método tradicional que eu tava fazendo, as vendas, em a época que não dava pico de venda, cara. E aí você pensa, porra, esse é meu ganha-pão, tá ligado? Então desse jeito de ficar me reinventando, sempre estudando, liga a câmera, faz uma live, caralho, mano, isso aqui tá sendo maravilhoso, velho. Fora que rola mais engajamento, eu curto falar, acho que deu pra notar, né, que eu gosto de falar, né? Acho que vocês estão confiados, né? Então, puta, eu uni vários úteis com vários agradáveis. Vou trocando uma ideia, eu passo um pouco do meu pipeline pra galera. E bora aproveitar o cupom aí, galera. 40%. Mano, eu nem calculei quanto que dá isso aqui. Um curso de 3 pila, né? Menos 40%, mano. Ainda bem que minha mina não tá em casa, que ela me comeu o couro de fazer 40%. Dividido por 12. Mano, dá 12 vezes 150, mais umas taxas aí. Deve dar 12 vezes 160 por causa da plataforma, né? Vai, 160 conto por mês, galera. Porra, vale muito a pena. Nesse curso vocês vão aprender arte voltado pra MetaHuman e pra, perdão, pra Unreal. A gente pega o MetaHuman, usa a base dele lá, ó. Pra vocês terem uma ideia aqui no Maya, ó. Esse aqui é o MetaHuman, eu baixei lá, criei. Eu exporto ele pro ZBrush. Esse é o pipeline do Odyssey, do curso. Jogo ele lá pro ZBrush, eu personalizo ele inteirinho, customizo ele inteirinho, faço novos volumes, novas feições e tudo mais. Eu já vou criando as peças já com uma malha limpa, fazendo todo o low poly, né? Então, o high poly e low poly, ele vem tudo uma paulada só, tá ligado? Depois eu vou lá, faço toda a parte do V7, separo materiais, decido se eu vou usar o DIN ou não. Geralmente, pipeline de games eu não uso, um caso ou outro que eu posso usar. Já abro as malhas e tudo mais, começa a fazer bake, começa a fazer parte textura, look dev em geral, e já testando no Unreal. Esse é o pipeline do Odyssey. Ainda tem Marvelous e X-Gen de quebra aí. A gente faz pipeline de cabelo para cinema, e dentro da Unreal a gente faz a conversão para hair cards e faz algum ajuste depois poligonalmente, para caso, né, se for esse o caso, né? E aí faz todo o shader na Unreal, a gente implementa o personagem, deixa ele funcionando, faz sincronização de LODs, faz todo o shader, máquina de estado para implementar a animação, prepara toda a cena, tudo mais, já faz o estúdiozão. Gente, é pipeline completaço. E eu modo de um jeito que quando você pega as manhas, ele é um pipeline rápido e não destrutivo. Você pode voltar nas etapas e meio que corrigir com algumas ressalvas, óbvio. Então eu acho um pipeline assim, esse é o melhor pipeline da minha carreira inteira. É um pipeline que eu consigo atender demandas em semanas, às vezes, assim, tá? Então, meu, super vale a pena. Pra quem já é artista 3D, pra quem não é artista 3D, pra quem é do zero, pra quem não é do zero, meu, vale super a pena esse curso, gente. Tá? Eu preciso fazer isso. Gosto muito da ideia de ensinar aos outros. Cara, é da hora demais. Eu sou apaixonado por didática.
Bom da live é botar fofoca em dia. Com certeza, mano. Eu faço isso workflow também. Ninguém merece fazer retopologia. Cara, não, mano. Minha retopa aqui é toda Zero Mesher, velho. É 95% Zero Mesher e os outros 5% eu vou fazendo alguma outra coisa. Ou eu, nos últimos dos casos, eu faço um quad drawing, né? Que é um poly by poly, tá ligado? E às vezes eu uso o Z-Wrap. Ou o próprio Wrap mesmo, da Russian 3D Scan Store lá. Russian 3D, alguma coisa assim. É isso aí, galerita. Esse cupom aí ele tá valendo até hoje nessa live, tá? Acabando a live, eu vou deletar esse cupom. Então, bora aproveitar, gente. Super, super em conta. Bateu uma dúvida aqui do bíceps. Esse cara vem pra frente. Deixa eu bater a dúvida. Você assina quais programas hoje em dia? Cara, eu assino Substance, Unreal não precisa, né? Maia. ZBrush, a gente tá nos trials da vida aqui, né? Ainda não tem um oficial. Quero oficializar ele. Na verdade, acho que só falta ele, cara. O resto eu já tenho tudo no jeito certo. Mas tem seu Maia, né, cara? Eu tô querendo tirar o Maia da minha vida, mas o que fode é que eu trabalho muito com MetaHuman, cara. O MetaHuman não tá 100% no Blender ainda, né, cara? Mas eu tenho muita intenção de, né, dar aquela oficializada mesmo. É aula gravada ou ambas? Obrigado. Carlão, tem uns dois, tá? Deixa eu abrir aqui a página pra te mostrar, ó. A gente tem uns dois aqui, ó, tá? Se você for, pega o primeiro link que tá na descrição, vai descendo aqui, ó. Aí tem o seguinte, esse desconto tá valendo só pra parte gravada. Sem desconto, ele é 3ão, tá? Aí dá pra, se for pagar à vista, ficar 10%, ou então 12 vezes de R$306,63, tá? E aí você já tem acesso à plataforma inteira, não tem aquele lance de ficar liberando de pouco em pouco, não. Já vai numa paulada só, tá? E aí tem um online também que tá rolando, toda quarta-feira das 7 às 9. Tá? E aí ele é um pouquinho mais salgado, tem taxa de matrícula, etc e tal, tá? Aí tá saindo por esse valor aqui. Só que ele é o seguinte, as matrículas do ao vivo vai até terça-feira que vem, beleza? Porque a gente já tá indo pra quinta aula já do ao vivo. Então eu evito vender esse curso quando já tá rolando muita aula, porque senão o aluno ele vai ter que se matricular, rushar 4 aulas gravadas pra isso ele começar. Eu acho que fica muito corrido. Então eu libero a matrícula até a quarta para quinta aula, beleza? Então para quem quiser matrícula aí pro online, até terça-feira que vem. Esse cupom é até a hora que eu terminar essa live pro gravado, tá, gente? E eu posso dar uma palhinha aqui para vocês, jogo rápido. Consigo dar uma palhinha do curso aqui. Cadê? Odyssey... Aqui, ó. Aí, ó. Essa aqui é a plataforma do curso. Pra quem quiser ver melhor, ó. Tá? Então tem introdução da Game Engine, criação de um personagem pra games, ó. E eu vou colocando várias dicas e helps aqui no começo. Tem introdução, tem finalização. Ó, deu ruim na hora de portar MetaHuman, corrigindo erros. Tal. Então, tem a aula em si, os conteúdos em si,
E às vezes eu dou uma pausa no conteúdo e já mostro alguns erros que eu sei que pode dar nos softwares e eu já vou tentando prevenir. Eu vou sempre atualizando esse conteúdo. Gente, esses conteúdos, eles são atualizados periodicamente. Para quem comprar o curso agora e for olhar, sei lá, for dar uma olhada no grupo de avisos, que eu tenho um grupo de avisos, eu tô sempre avisando quando eu tô regravando alguma aula. Eu sou meio perfeccionista, eu gosto de deixar sempre a aula, mano, bem, bem perfeitinha, tá? Tem o passo sobre hard surface, ó. Low poly, ó, ele acabou virando duas aulas só, porque o high poly aqui, ó, ele já tem, que é o módulo 2, ele já tem muita informação de low poly, tá ligado? Então eu já meio que faço high poly em cima de uma malha low poly. Então, as duas últimas duas aulas é só para dar aquela refinada, biriri, boronó, né? Look dev, tá? Aí é um aulão de Substance Painter, modéstia à parte, mano, refinado. Então, mano, a aula de Substance Painter aqui, ela é de cabo a rabo. Eu acho que é o único software que eu passo praticamente ele, quase que ele inteiro. Porque é foda nos outros você passar, tipo, um Unreal inteiro, a ZBrush inteiro, eles são muito gigantescos. Substance, eu consigo passar ele quase que inteiro, de cabo a rabo, tá? E Technical Art, depois a gente implementando o personagem não real, implementando ele por partes, tá? Coloca física, etc e tal, né? Animação. Então, gente, vale muito a pena, na boa. Blenderzinho tá no meu coração, principalmente na Red Surface. Ah, Blender é da hora demais, mano. Eu sou o time Blender também, tá certo? Eu vim do Maya, cara, por... Mano, na moral, é velho mesmo. Na verdade, eu vim do Max. Vamos falar a verdade. Eu vim do Max, fiquei anos no Max. Migrei um tempo pro Cinema 4D, que eu peguei uns trampos de FX um tempo aí também. Eu demorei muito pra ir me encontrando, né? Eu era meio do tipo, mano, preciso pagar a conta. Eu fiquei muito tempo muito fudido de grana, né, cara? Filho pequeno e tal. Então eu não tinha muito assumido assim, não, eu sou artista 3D de games, especificamente de personagens, blá. Eu era meio a porra toda, vamos pagar, né, cara? Vamos pagar boleto. Ah, isso foi bom e ruim, né? Tipo, hoje em dia eu tenho conhecimento do caralho de vários softwares aí, né? Aí depois eu migrei pro Maya. Eu dei uma mexida no Maya no tempo da faculdade, aí depois eu oficializei ele. Aí depois eu recebi o convite pra gravar o curso da EBAC lá. Eu dei uma estudada hardcore no Blender, né? E hoje em dia eu tô meio Blender, meio Maya, né? Eu pego os dois aqui, que depende muito dos trampos que vai caindo, né? Eu gosto de dinheiro na conta, como eu falei, cara. Eu não fico muito pulando no muro, assim, ó. Vou escrever exatamente como eu tô. É, mano. É normal pra caralho isso aí, velho. É foda. Pô, já teve fase em minha, cara, que eu tava, que você falou design, eu me reconheci muito, cara. Eu dava vários pulos no design pra pagar a conta, cara, né? Depois que eu comecei a empreender, começou a melhorar muito pra mim, cara. Que aí foi um momento que eu me dei um alto chacoalhão e falei, tá, você tá manjando da porra toda, mas o que que você quer ser mesmo, mano? Aí, porra, eu falei, mano, meu sonho mesmo, um bagulho que eu gosto pra caralho é fazer monstro, velho. Essa é a minha paixão, assim. Eu gosto muito de terror, gosto de fazer criatura e tudo mais, né? Por isso que eu tô até fazendo esse workshop que vai ter aí. Acho que tá na descrição, né? Um workshop de criatura aí que eu vou fazer. Mas enfim, eu gosto muito disso aí, cara. Até que eu tô na Cortez Production lá, desenvolvendo um monstro, cara. Essa é a minha paixão mesmo. Aí eu comecei a caminhar nisso aí, né? Então, porra, bem melhor, mano. É isso aí. Saiu fazendo tudo. Entendo zero, cara. Essa versão que você está usando no ZBrush é o Core Mini, então? Não. É o ZBrush Full mesmo. Ah, outro que eu não precisei também é o Marvelous. Preciso oficializar também. Na verdade, eu tava torcendo pra algum software aí ter uma... Tipo, sei lá, ó, pelo que eu vi, a Unreal tava tendo alguma parada de cloth também, né? Dá pra fazer simulação de tecido, mas eu queria que ele meio que fizesse tecido e colocasse no personagem também, né? Pra eu não ter que ficar comprando mais um software, tá ligado?
Poderia, né? Ter modelo de assinatura. Mas acho que não tem, não. O meu Substance Painter é assinatura, cara. Nossa, e na moral, vale muito a pena Substance por assinatura. Eu pago o papo de R$83. Acho que é um bagulho assim que eu tô pagando lá. Nossa, cara, atualização toda hora. Lançou a versão nova já, toma ele. Material, eles dão até, mano, bagulho de nuvem e tal, porra. Acho muito do caralho, mano. Porque comprar numa lapada é pesado, sempre foi assim, mano. Mas é pesadíssimo, cara. Mas acho que tá uns 8 conto, cara. Tem lugar que eu sei, quando é revendedor oficial, eles lançam algumas promoções, às vezes, né? Tá 8 conto, cara, não é? Autodesk, mano, ela come cocô, velho, na moral. Eu tenho comigo lá que, quando os caras estão fazendo estratégia de business lá, mano, os engravatados lá, tá na sala de reunião lá, todo mundo fazendo degustação de merda, porque o povo que come bosta, cara. Puta merda, mano. Mano, e eu defendi essa empresa pra caralho, eu achava mó do caralho, assim, mas... Aí veio o Blender quebrando a porra toda, o Unreal quebrando a porra toda, e o Maia lá, veião. Lança update, não tem uma bosta, uma mudança, só muda a tela de load e muda o tom de cinza da interface. É isso que muda de um Maia pra outro, cara. Puta, mano, é foda, cara. Foda ver empresa que, tipo, mano, para no tempo, sei lá, cara. É triste, sei lá. E é um software, uma empresa, cara, que tem história, mano. Porra, tem história demais, cara. Se não fosse o Maia na história do CG aí, nós estava fodido, cara. Sistema de cobrança que é muito bosta. Porra, demais, mano. Programa que muitos usam para criar PCB, placas eletrônicas, é 58 pau. Se usar caminhos alternativos, eles encontram, tem que pagar isso, mais as multas. Caralho, velho do céu, mano. 58 pau, mano, é coisa para empresa, né, mano? Uns meros fudidos que nem nós não dá, cara. Ou você assina a todos ou assina programa por programa. É por isso, Conte, é por isso que eu gosto da Unreal, cara. A Unreal, ela tá querendo botar o pé em tudo quanto é canto aí. Tem skin, tem animação, tem rigging, tem VFX, tem modelagem. Eu tô torcendo pra ficar foda e eu mandar todo mundo pra casa do caralho. Mano, um sonho pra mim vai ser um marco. Esse dia eu vou beber de feliz, assim. Eu vou, mano, vou acordar no, sei lá, mano, no meio da Paulista lá, que nem um mendigo, assim, ó. Tô feliz que eu vou estar, assim, ó. Tô encachaçado que eu vou ficar. Pra comemorar o dia que eu poder desinstalar todos os programas do meu PC e ficar só com o meu. E foda-se. Manda o Maia pra casa do caralho, manda o Marvel se fuder, manda ZBrush se fuder. Esse é o meu sonho. Eu acho que eu vou levar uns 5 anos pra concluir esse sonho, mas tá aqui registrado em live agora. Esse é o meu sonho, cara. Porra de Blender, porra de Maia, porra de... Na moral, cara, eu já tô uns 14 anos, já tô meio de saco cheio disso aí. Fica migrando de um programa pra outro, cara. No começo, hoje em dia, dá pra fazer um personagem inteiro com 4 programas. Quando eu comecei, 2010 aí, nossa, mano, eram uns 10 programas, cara. Era Crazy Bump, X Normal, era 3D Coach, era Maya. Aí,
pra animar no Max era uma bosta. Então a gente modelava muita coisa no Max e irrigava e animava no Maya. Puta, aí depois eu tive que aprender Technical Art na Unity. Cara, era software pra caralho, tio. Você é louco, plugin pra porra. Tá, peraí que eu não li aqui a pergunta do PT, não. Conheço duas pessoas que foram pegas nesse processo e lascaram. Pior que pega mesmo, cara. Pega mesmo. Até a Microsoft pega com o Windows e Pirata também, né? Quais artistas 3D mais te impactam ou te impactam até hoje? Cara, hoje em dia agora, se eu tô meio na caverna, eu não tô me inspirando em muita gente, não, cara. Se for pegar alguém que me inspira, assim, que muda o meu jeito de pensar e tal, é o Rafa Souza. O Marcos Pan, acho que é Marco Puffel, né, o fundador da Chaos Mason lá. Esse cara é sensacional, assim. Mas, assim, de, tipo, mudar o jeito de você trabalhar com o seu trampo atual. Acho que são esses dois. Agora, de inspirar pra história, assim, cara, quem me colocou no 3D mesmo, assim, de inspiração foram o Chris Costa e o Foster Martini, né, cara? E o Chris... Aliás, esses caras aí, acho que o único que eu não entrevistei foi o Marco Puffel, né? Já mandei mensagem e tal, e ele tá sempre meio ocupadão, né? Agora, o Fausto, eu troco ideia com ele, vira e mexe aí, cara. Cara sensacional, gente boa demais. Chris Costa e Rafa Souza já entrevistei também, bato um papo de vez em quando aí. Pessoal nota mil, assim, cara. Pessoal muito humilde, né, mano? Gosto bastante também, cara. E, cara, e por aí vai, mano. Mas teve várias pessoas ali que eu fui entrevistando que cada uma, você vai aprendendo uma paradinha, né? Vai te agregando uma coisa ou outra, né? Eu gosto, por exemplo, muito de ver a agilidade de pipeline do Igor Kato, mano. É um bagulho que você olha e você fica meio surreal, assim. Umas abordagens diferentes de anatomia, né, de construção de personagens do Glauco, lá da, que fez God of War, que tá no Calisto lá e tal. Puta, cara. É, o domínio de pipeline que o Ciamac Roshani também tem, né, lá na, que foi diretor de arte, né, do Ghost of Tsushima, também entrevistei. Puta, cara, você vai aprendendo cada um. Meu heróizinho também é o Udi Zarinski, que é o autor do Anatomy for Sculptors, cara. Essa foi uma das entrevistas que eu mais tava, assim, me cagando, cara. Eu tava muito nervoso, velho. Mas foi da hora também botar um papo nele. Porra, eu vou pagar todos se eu uso 2/3. Exatamente. No dia que isso acontecer, eu vai quebrar todos os concorrentes. Amém! É isso que eu quero. Pegue muito. A empresa da minha mãe tomou uma denúncia, tomou uma multa fodida. É foda, velho. Rapaziada, eu vou no banheiro, 2P. Já deixa o like aí, eu já volto. Jogo rápido, vou aproveitar para encher a garrafinha também. Rapidinho.
Tamo de volta. Aí. E aí. Ô Daniel, qual o nome do Chaos Manson que tu falou? Marco Puffo. Marco Puffo. Deixa eu ver. O Cedric Cito, eu acho que o diretor de arte atual deles, curtiu o meu post lá no LinkedIn. Aí sim, hein? Brabo. É esse cara aqui, ó. Deixa eu mandar aqui no chat da conversa. Nossa, peraí, que eu mandei o meu endereço do... Esse cara aqui, ó. Acho que é violento, mano. Eu só posso gravar nome. Essa é a idade, né, mano? Ah, sim, eu sigo ele. Beleza. Agora eu queria fazer uma abordagem aqui para o abdômen dele, menos perfeitinha. Talvez algo mais assim. Esse cara aqui, ó. Cedric Silt. Ele curtiu o teu post, mano? Uhum. Não tá enjoado. Foi aquele primeiro teste do Henry lá do monstro dentro da Unreal. Sei. Da hora. Parabéns, mano. Aí sim. Olha lá.
Mion. Mion. Tava shapeado aqui. Pega. Aproveitar, gente. Cupomzinho, 40%. Terminando a live, eu vou deletar esse cupom. Então só é válido enquanto tá rolando a live. Você que tá na live, já se inscreveu no canal? Ô, Daniel, bota uma dúvida aqui. Manda. Lá na aula de configurar o inimigo.
Tem como configurar ou criar outras formas de trigger? Por exemplo, lá você exemplificou para criar uma esfera para o inimigo poder identificar a posição do jogador, certo? Certo. Aí não tem como criar, por exemplo, um cone em vez de uma caixa? Tem. Você pode colocar um palm sensing também. Vai lá nos componentes. Palm sensing. E aí você clica no palm sensing e pede um... Se clicado, vai na parte de eventos, você vai ver que tem um on palm sensing. Então, ou seja, quando ele estiver nesse cone, que é exatamente o que você está falando aí, aí ele pode começar. Aí você pode seguir a aula aí, meu irmão. Menos limitado, né? Sim. A ideia que eu estava fazendo na live de manhã, deixar a esfera para audição e o cone para. Isso, exatamente. Você para. Já separei isso. Ele tem um hearing, there's hold, várias coisinhas. Eu não mostrei o Paul Sense nessa aula aí, cara, que tem possíveis errozinhos que pode rolar. Ah, sim, sim. Aí eu ia dar mais uma aulinha fácil. Na época eu tava vendo um documentário do como o jogo de stealth é produzido, né? Pegaram exemplo o Metal Gear do Splinter Cell, né? Sim. No debug mode mostrava o raio de visão do inimigo. Por um cone, né? É por um cone. É como eu não tinha procurado esse tipo de colisão dentro do Blueprint, pode bater essa dúvida. Sim. Boa. Tem mais uma coisa pra brincar no próximo ano. Dá pra fazer um outro rosto, mas esse queixo aqui dá pra pular pra frente. Famoso cambito, os cambitinhos, posso difícil de fazer crescer, vai tomar no cu.
Famoso canela fina, exatamente. Ô, Pri. O Montanha tá aqui na live. É, não, quer dizer, não, no chat, né? Ah, fala que eu mandei um alô. Quem mandou um alô aí, Montanha? Isso aí é das antigas, quando a gente era mal pago. Não pago, gente. Te mandou um salve aí também. Você comentou, não sei se deu pra ouvir, que era do tempo que vocês eram mal pago. Ou não pago. Não pago. Não pago é foda, né? Não pago é de fuder, velho. Quanto tempo de profissão? Cara, 14 aninho esse ano. Um pouquinho. Uma estrada curta, pô. Pensando. Aquele safado me deve dinheiro até hoje, ele falou. Caralho, velho. Aí é foda, hein, mano? Montanha é famosão, o Arthur falou aqui. É que a Pri trampou um tempo numa agência chamada Peru Glu Glu. Adoro esse nome até hoje. Muito. Não, é o quê? O nome é ótimo, só o cast era uma merda. E aí, pode falar os projetos que vocês trabalhavam? Acho que agora pode, né? Foda-se. É que tá na live, tem 15 pessoas. Agora foi. Era, eles tramparam nos jogos da Turma da Mônica e tal, né? Que nunca foi lançado. Nunca foi lançado, é verdade, né? E... USP. Aí a Pri comentava lá, não, tem um pessoal de 3D da hora lá e tal. Aí ela comentou de um cara que eu tinha trampado na Red Zero, né? Era o Bruno Landini. Esse aí, é. Aí ela comentou do Montanha, mandou o portifa dele e tal. Eu cheguei a entrar em contato com o Montanha uma época pra montar... É um orçamento de um frila lá e tal. Agora o Montanha tá aqui seguindo nós aí. 10% do valor da dívida eu ajudo a cobrar. O coach falou. Boa. Mano, tem um grupo com 30 pessoas. E ele deve todas elas. Ele deu golpe atrás de golpe. Caralho, velho. Porra, mano. Ele contratava e devia, O Montanha sabe, o cara do financeiro morreu. O sócio que cuidava do financeiro teve um piripaque e morreu. De tanto estresse? Provavelmente, porque ele era estressado. Caralho, viado, você é louco, mano. Nossa, altas focas. Ó, tá aumentando o view aqui, gente. Ó. Tá aumentando aqui, ó. Ah, tem mais gente na live. Vamos falar de velho aqui, caralho. Você é louco, mano. Sanarquia insano, trabalhei muito tempo com cobrança. Cara, você... a sua saúde tá em dia, você já fez check-up, já foi no cardio, merece tomar um cacete. Porra, mano, vamos juntar aí a galera aqui da live? Vamos tubar na porta desse maluco aí, mano, dá um piau no cara. Credo. Vou entrar aí no disco pra falar uma fofoca. Aí, Pri, cola aí também. Ai, meu Deus, eu tenho que trabalhar, fofoca, fofoca, peraí. Ah, vai no... Que coisa, mano. O fone tá com você. Ah, eu tô usando esse fone. Verdade. Ó, esse aqui, ele só tem um lado, um ouvido só, funcionando, se quiser. Bom, já é o suficiente pra não... Acho que é o lado esquerdo que funciona. Pera aí que eu tô... Pretar uma Kombi e fazer uma visita. A Kombi preta, pai. Cê é louco. Mas tá, por isso eu tento fazer joguinhos do zero. Salve! Ô, Montanha, suave, mano? Ele se mutou. Aí. Pera aí que eu tô com áudio retorno aqui, eu tô ouvindo na live no... Fechou. Aí, agora deu. Foi. Aí. Foi. Nossa, mano. Que BO aquele Éder lá, hein, mano? Aquele cara lá... Meteu um golpe numa galera, mano. Tem uma caralho, galera que tá endividada, mano, por causa dele, mano. Tipo, eu tô num grupo lá com mais de 30 pessoas. E aí tem cara que, mano,
família dele meio que se separou por causa de grana, tá ligado? Por causa que um é ficou devendo. E, tipo assim, ele me deve pouco. Tem uma galera lá que é programador que ele deve quase uns 30 conto, mano. Nossa, tá, é grana, hein, mano? É grana, cara. Porra. É grana. Ele me deve uns 2 conto ainda, esse filho da puta, mano. Caralho, velho. Meu Deus, mano. Mas essa do cara do financeiro ter morrido, eu não sabia, cara. Meu Deus do céu. Mano, morreu, ele era estressadão, ixi. Bateu as botas lá, ele deve ter infartado, pá. O Elcio. Elcio. Ele tá entrando no disco aí. Caralho, velho, que B.O. Ela contava do Paranauê todo. Ó, Pri aí. E aí, Pri? Fala, cachorro. Tudo certo? Como é que você tá? Quanto tempo, hein? Puta que pariu, velho. Tô bem, você? Ah, bem também. Tamo aí na luta, né? Né? Como sempre. Bom, pelo menos agora vamos ver. Espero que num lugar que a gente paga, hein? É, não, eu tô nos frila aí agora, mas tá, tamo aí. É isso aí, não pode parar, velho. É. Aí, o Daniel gostou, chamou a gente pra fazer fofoca. Live da fofoca. Live da fofoca. E, mano, é da hora que vai aumentando a galera que tá ao vivo, velho. É bizarro isso. É o engajamento. Eu tô falando mal dos outros, eu vou entrar aqui. É, mas o foda desse lugar em específico que a gente trampou é que não era só a gente que era mal pago. Eles recebiam a grana da galera que fazia os jobs, só que eles também não entregavam os jobs completos. Teve várias tretas, eu lembro disso. Tipo, eu acho que eu fui a única que fui paga no final de tudo, porque eles queriam uma pasta que só eu tinha dentro do meu computador. E aí eles me pagaram pra eu mandar a pasta. No fim, eu mandei a pasta e o que eles queriam não tava na pasta. Aí sim, pô. Mas eu também não tinha mais o negócio, porque naquela época que o Léo tava lá, lembra? Ele me tirou do acesso de tudo, aí eu não consegui mexer mais em nada. E aí eu falei, bom, gente, o que tá aí é problema de vocês. Vocês deletaram tudo, eu não tenho mais o que fazer e tal. Mas eu lembro que eles não entregavam os jobs por completo e aí dava mó treta lá. Mano, ele fazia tudo pela metade, mano. Tipo, a gente tinha uma equipe muito foda, mano. A sinergia da galera era muito da hora. E o cara conseguia estragar tudo, mano, tá ligado? A gente não conseguia fazer, entregar um projeto porque o QA tava zoado, tá ligado? O cara não testava. O cara que fazia os testes era o sobrinho do cara que faleceu, tá ligado? Era tudo... Mano, era foda, velho. A gente perdeu muito projeto foda por causa disso, mano. Tipo, a gente tinha condição, tinha uma equipe muito foda e não conseguia entregar nada, ficava devendo, tá ligado? Era pago, ninguém queria trabalhar direito, mas era um time muito bom. Eles que eram muito ruins de gerenciar. É. Não, e o Éder fazia mó caixa 2, né? Essa que é a fita. A gente não tinha dinheiro porque o cara guardava o dinheiro, mano. Eu acho que sim. E você lembra que ele tinha casado com a filha ou sobrinha do Elson? É. Mano, você viu a foto do casamento desse cara, mano? Então, mas eu disse que eles separaram já. Eu tô ligado. Filho separou. Ainda vi, acho que no LinkedIn. Eu falei, caralho. Eu vi que eles separaram, já fui logo seguir ela no Instagram, dar umas ideias nela. Mas esse cara se fudeu, o cara me pagou botar um chifre na cabeça desse safado, mano. É isso, mano, vai pra cima. Ó, se liga só, o pessoal tá falando aqui, ó. É, YouTube é um canal pra fazer resenha. Muda no título muda o título da live pra Golpe na Praça no 3D. É isso mesmo. Mas não foi só 3D, que eles deram calote nos programadores, em todo... É, em todo mundo, mano, em todo mundo. Designer e UX, tipo, eu também, o Ian também, que também era UX, também era gestor. No fim, as pessoas trabalhavam 3 vezes mais e não recebiam. É, se você trabalhava 3 meses, recebia 1, e aí saía e ficava, tipo, devendo. Receber pra pagar o mês anterior, tá, e aí? É. Não, e nunca terminava, né? Tipo assim, nossos projetos eram feitos, a gente entregava, e o dinheiro, tá ligado? Sim, mas é aquilo que você falou, duas uma, ou caixa 2 mesmo, de embolsando e sumindo com a grana, ou, tipo, eu acho que eles não eram bons no fluxo de pagamento, tipo, eles recebiam alguns projetos, recebia, sei lá, 50-50, outros, sei lá, eles não sabiam negociar a forma de pagamento, e aí, tipo, quando caía um dinheirão, eles inventavam alguma coisa, sabe? Mano, eu tenho certeza que o Éder
roubado esse dinheiro. Que, tipo assim, você via o casamento deles, mano, o casamento do cara foi casamento, tipo, de artista. Eles entraram numa passarela de espelho, mano. Tinha um coral mó foda cantando. Tinha orquestra, mano. Tá ligado? E o cara devendo salário pra gente, tipo, 2 meses, mano. É. Esperta ele. É. Não, e você entra lá, você manda mensagem nele e fala assim, ah, eu ainda não consegui me estabilizar. Isso já faz, o quê? 7 anos, mano. Esquece, filhão. É bom, mas é bom fazer um psicológico sempre, manter o psicológico em dia. É que ele nunca te viu depois, pessoalmente. É. Eu trombei o João uns tempos atrás aí, antes do pai dele morrer, mano. E aí quando ela tava loucão, eu trombei ele no BK, mano, ixi. Quase que eu saí na mão com ele. Coitado. Devia ter, mano, feito alguma coisa. Eu entrei bem na época que você tava voltando pra lá, porque você tinha quebrado o fêmur. É, eu tinha estourado, refeito os ligamentos do joelho e botei 2 pinos no fêmur, mano. Bem, bem de leve, assim. Bem de leve. Fazer nada. Não, mas eu vou te falar, hoje em dia esse meu joelho aqui é melhor que o outro, viu? Tem que fuder o outro agora. É. Ai, altas histórias, nem lembro. É. Eu lembro uma vez que, tipo, todo mundo se juntou e aí, eu não sei se eu era meio que líder do grupo uma época, e aí depois o Léo me chamou e falou que eu era tóxica, que eu tava intoxicando todo mundo. Ô, louco. E que por isso eu tava sendo desligada. Eu falei, beleza, então. O Léo também, ele falou isso pra mim, tipo assim, é muito difícil chegar aqui num ambiente de trabalho e ver um cara do seu tamanho com essa cara emburrada aí querendo matar os outros. Eu falei assim, mano, eu tô sem receber faz 2 meses. Você quer que eu trabalhe com sorriso no rosto? Como? Tá ligado? Aí não tem como, mano. Eles queriam que a gente pagasse com amor. É. Ai, foda. Mas era muito da hora. Nossa, a gente alocava muito. Não, era da hora mesmo, mano. A galera lá era da hora. O Ramon, o Will, o Ian. Sim, todo mundo. O Ian virou pai, né? Você viu? O Ian pai de, ele já é pai de 3 agora, mano. É. Uma máquina. Tá falando, puta merda, não é fácil não. Falei, você quer fazer filho? Vai explicar. É, filho, sei como é que é. Tá maluco. Você queimou a largada aí também. É foda. Eu tô suave ainda, tô construindo a minha vida. Depois nós vê esse negócio de filho. Encapa essa porra, mano, pelo amor de Deus. Pô, vou te falar, mano, minha mãe esses tempos aí fica me cobrando. Você vai me dar um netinho? Não, eu pensei, ô, mãe. Tô querendo pagar a conta, quero filho, não. Certo, ou é um e é outro. É. Tô mutando, quando a Pri tá falando, pra não dar 2 vezes Pri na live. Eu também. Nossa, mas era da hora, mano. Era bem legal. A gente tinha muito projeto que era pra ser foda. Mano, foi. Sim, aqueles bagulho de VR que a gente fez. O da turma da Mônica, o jogo que nunca saiu, mano. O da Mônica ia ser muito difícil. Nossa, tava mesmo, mano. Se a gente tivesse. E, mano, nem era um projeto absurdo. Foi, tipo, foi tão mal gestão dos caras, mano. E que o bagulho não saiu, por causa que era basicamente um Subway Surf 2D, mano. Não é nada impossível de fazer, mano. Tá ligado? Muito. A gente teve, eu lembro que teve umas tretas da própria Maurício de Souza, que a gente tinha que fazer muitas alterações. Vocês tinham que fazer muitas alterações nos personagens e tal. Mas no geral, tipo, já tava tudo pronto, assim. É, então, é que o Éder falou assim, não. A gente vai construir os nossos personagens. Aí quem que desenhava? Eu. Aí eu tinha que desenhar todos os galera da turma da Mônica. Só que, mano, eu não tenho o traço do negócio. Tentava fazer igual, tal. Mas o Eden ainda pedia aquele meio 3D, né? E aí, beleza. Aí chegava a ordem deles e falou assim, não, mano, usa as animações do banco de imagens, tá ligado? Que era o banco de animações que eles tinham lá, né? Que é pra ficar padronizado, né? Nossa, mano, na gestão, acabou com aquela empresa, cara. Foi mal. Eu lembro que você fez tudo, eles queriam tudo, tipo, o Éder falou que queriam tudo 3D pra caralho, aí depois voltou tudo. É, foi tudo reprovado. É, tipo,
tipo, mó corrido e tal. Eu falei, nossa, velho. Tipo, perda de tempo. Poderia ter resolvido no brief, sabe? Mas, nossa, sim. Na gestão mesmo. Eu lembro que outros projetos, como o Moderly, que era da U, e outros projetos, tipo, não foram entregues. Tipo, pagos. Foram pagos, mas não foram entregues. Tipo, é muito bravo. Não, e ele tinha aquela fita de querer ser pioneiro, tipo assim, em coisas, em inventar... Mano, reinventar a roda, né? Eu não sei se você lembra daquele jogo de matemática que ele fez. Eu não lembro qual que era a empresa. Que era... É, que era um joguinho de matemática, pá, educativo. Só que, mano, ele não queria que o negócio fosse um aplicativo, ele queria que o negócio rodasse dentro do browser no celular, mano. Tá ligado? É outro problema dele, ele era um programador velho. É. Ele ia fazer tudo aos primórdios. Nossa, sim, mano. Você apresentava uma nova tecnologia pra ele, ele já achava até que era bruxaria. Eu lembro que o Ramon estava puto com ele, tipo, ele mexendo nos códigos e tal. Não, o Lucena, mano, o Lucena, ele nós trocava bastante ideia, né, mano? Pô, mano, que ele xingava o Éder, porque o Éder era arcaico, né, mano? Não era brincadeira. Saiu a voz da Pri nessa última? Não. Se você falar alto, acho que sai aqui. Ele tava pegando do fone, não do Mac. Agora eu tô ouvindo aí, ó. É, né, o que eu falei, que o Lucena foi um dos primeiros a sair, porque justamente porque ele cansou, de tipo, ele fazia muito por amor ali também, e pela empresa, mas depois ele falou, véi, tchau. Eu tinha trocado ideia com ele, ele falou que já trabalhou com o Éder antes, né, e aí o Éder tinha salvado meio que a carreira dele, aí ele tava retribuindo o favor, só que, mano, acabou que virou uma bucha, né, mano? É, então, coitado. É, ó, lição de moral pra galera da live, então. Você salve alguém, a pessoa te salvou, beleza, ajuda ela, ok, mas quando você vê que tá ferrando com você, véi, pula fora, não dá. É, mano, exato. Ai, Deus. Mas foi, apesar dos pesares, foi um tempo legal, assim, tipo. Ah, é, nós dava risada o dia inteiro lá, mano, era muito bom, né? Era. Era muito da hora. Tipo, também naquele calor, né? Todo mundo pra estar lá tinha que mano, amar nossa, mesmo. Sim, mano. Eu lembro que eu chegava em casa com a nuca queimada, mano. Quando eu sentava na janela e o sol torrava. Teve um dia até que eu botei as cartolinas lá na janela, porque não tinha jeito, mano. Ah, é, a gente tá falando de pagamento, né? Mas a galera não entendeu que a situação do local era precária também, né? É. Não, rapaziada, nós trabalhava num cativeiro. É simplesmente aí, o maior prédio comercial de São Paulo, na São Bento. Ali é o antro do centro de São Paulo, um calor de 45 graus. Era tipo, a gente tava mais perto do sol do que vocês imaginam. Então, tipo, e sem ar-condicionado, porque funcionava aquilo ali, funcionou a primeira semana, depois não funcionou mais. Não, tinha ar-condicionado lá? Eu lembro que tinha, mas nunca se arrumou, né? É que aquele prédio é muito velho, né? É. Não, e o como é que fala? O escritório do lado era daquele cara que fazia pegadinhas antigaça do Silvio Santos, era irmão dele, não lembra? Ah, é verdade. Não lembro agora o nome. Caralho, esqueci. Que era aquele velhinho que chamava os outros de corno e saía correndo, entrava no carro pra fazer propaganda do Silvio Santos. Nossa, e Volanda? E Volanda, ele mesmo, mano. Eu nunca vi ele lá. Quem viu foram vocês. O tio Ian falava bastante dele. Ah. Ou seja, né? Nossa. Ele devia estar lá porque se sofreu o processo das pegadinhas lá que ele fazia lá, né? Ele devia estar escondido no cativeiro. Ah. No andar, então, aí tinha a nossa sala e tinha outra sala onde ficavam os meninos lá da programação do negócio, desse joguinho aí. Lá no andar deles era, tipo, macabro, porque tinha, sei lá, volta e meia a galera ouvia um gemido,
Você passava de... O escritório fechava às 7 horas, você passava no corredor, as portas batiam. Você ouvia meio que gente arranhando a porta por dentro. Mas aí, é verdade. E aí, então, lá era perto do Joel, mano, era? Aí, era. Ó. Aí, ó. Pronto. Não, teve uma vez lá que a gente subiu lá no último andar lá que era aberto. E aí a galera falou que teve uma galera que se matou lá, né? Mano, a gente chegou naquele andar, o Will começou a passar mal, mano. Mas ele passou mal, tipo assim, mal, ficou branco. Ninguém falou nada pra ele, mano. Ele entrou no bagulho, ele começou a passar mal, mano. Tá ligado? Teve que tirar ele da água com açúcar, porque o moleque ficou mal, mano. Ah, é por ser um prédio muito alto e é tudo. É, como não tem muita estrutura ali, tipo, qualquer pessoa que quiser se jogar, só subir lá e se joga. Tipo, é muito fácil de entrar lá. Então, deve ser barra pesada o negócio ali. Quer dizer, já era, né? Sim. Só de subir no elevador, você já não sabia se você ia voltar. Nossa, não era mesmo. E ainda tinha 30 elevadores no prédio, né, mano? Era, e tipo, cada elevador dava acesso a uma parte do andar diferente, era meio bizarro isso também, tipo, eu lembro que no primeiro dia de trabalho eu errei o elevador, vixi, mano. Ai, uma coisa que você fala, véio, parece a CET aqui de São Paulo. O prédio parece que foi feito na gambiarra, né, mano, os caras vão puxar um puxadinho aqui, outro puxadinho ali, tudo errado. Brasil! Éder, devia ser tio dele, o dono do negócio. A gente deve ter aumentado super os acessos na Peru Globulo no LinkedIn. Deve estar todo mundo procurando quem trabalhou lá e tal. Não, e na época que quando a gente saiu de lá, mano, você entrava no Google da Peru Globulo, mano, só notificação da galera falando mal. Ah, o cara não paga, pá. Ah, é, teve uma força-tarefa, né, que a galera foi lá deixar as notificações. Ele contratou uma empresa, né, pra limpar o nome dele, né, mano, lá nesse negócio. Ai, gente. O pior nem é isso, né, agora que eu tô até... Fazia tempo que eu não fuçava, agora que eu vi que ele ainda tá, tipo, como... No LinkedIn, como fundador e CEO da Peru. Tipo, eu achei que eu sumiria do Brasil, ou mudaria o nome da empresa, sei lá. Nossa, mano, sim. Tipo assim, se alguém tem má fama com bagulho de tecnologia, é ele, mano, na moral mesmo. Pois é, eu, hein, tá louco. É complicado. Vamos falar de coisa boa, vamos falar da TechPix agora. TechPix, Iorguteira Top Term, vamos falar aí do modelo do Daniel. Cogumelo do Sol. Cogumelo do Sol, nossa. TechPix meu avô teve ainda uma, que era tipo câmera filmadora e tal. Era bem legal. Ai, meu Deus, uma fortuna. E aí, Daniel, fala com nós aí, o que você tá fazendo aí? Eu vou testar agora o Viking na cena pra ver se ele tá ficando legal. Aí sim. Tô ansioso pra começar seu curso de criatura lá, hein? Bora, mano. Semana que vem já começa. Vai me ver muito aí. Da hora. Bora pra cima. Você tava falando aquele negócio de trabalhar com pagar as contas, mano. Eu esses últimos tempos, eu tava trabalhando só com design por causa disso, mano. Só que, porra, mano. Tava infeliz, cara. Falei assim, pô, isso não é pra mim. Vou trabalhar com games. E agora, esse ano aí, tô focado totalmente nisso, mano. É foda, né, mano? Você meio que se sente que você tá atrasado, né, cara? Você, tipo, você tá só focando nas contas e, mano, você fica meio estagnado, cara. É, exato, mano. Senti muito isso. Tipo assim, eu fico pensando, pô, tinha que pagar... É que eu também não tinha o que fazer, mano. Eu fazia isso, eu passava fome, né? Então, quando você tem que pagar a conta, é isso, meio que isso que acontece. Mas agora tô mais estável, agora dá pra mim estudar e tal. Boa, tá bem melhor. Aí, ó, tá top. Você viu? Ficou bala. Tu tá usando aquelas animações lá que a Unreal liberou? Cara, ainda não, mano. Eu não... Eu tava caçando o tutorial daquela porra lá, não encontrei um legal ainda, velho. Eu tô achando que, tipo, boa parte é pago.
daquelas animações, tá ligado? Será? Eles falaram naquela... Na RBC lá, né? É, eles falaram que ia ser totalmente free, né? Amém, velho. Peguei pra começar a estudar motion matching, né? Uhum. Pô, queria muito aprender aquilo. Aí eu vou pegar os volumes legal. Mas sim, cara, eu tô querendo pegar porque eu tava... Ah, peraí que agora esse personagem tá zoado. Deixa eu trocar o outro aqui. Teste. Porque assim, eu queria colocar aqueles lock system, sabe? Pra você fazer batalha e tal. Aham. Uhum. Aí você, tipo, pode dar um lock no personagem e começar a correr ao redor dele. Só que sempre olhando pra ele, tá ligado? É. Sim, sim. Você rotaciona um joint das costas pra ele ficar sempre de frente, né? Exato. É, na Unity a gente fazia isso com Band Tree, né? Então, dá pra fazer atualmente nisso aí, só que ele é 100% manual, cara. Você abre a máquina de estado, você faz uma máquina de estado pra baixo da pelvis e outra máquina de estado pra cima da pelvis, entendeu? São duas coisas simultaneamente e tem um monte de programação pra cada parte, tá ligado? Esse bagulho, pelo que eu vi lá, ficou mais, tá ligado? Meio plug and play, assim, me pareceu mais for dumps. Por isso que me coçou a vontade de estudar aquilo, entendeu? Aí sim. É, se for pra dumps, é comigo mesmo. Programação tem que ser assim, cara. Na Unreal, já que eles prometem pra ser fácil, então eu quero ver isso, cara. Mano, eu nunca mexi com programação porque eu ficava frustrado, mano, tá ligado? Tipo, eu tive aula de programação na faculdade e aí, cara, os meus bagulho não funcionava porque eu errava ponto e vírgula, errava não sei o quê, e eu falava assim, caralho, mano. É tanta coisinha metódica que isso eu não consegui. Aí vem as blueprints, né, mano? Blueprint, eu já consigo fazer uns protótipos rápidos, né? Não é aquelas coisas, mas, pô, meu personagem já anda, né, mano? Pô, esse já é um começo, mano. Fazer o personagem andar na Unity, mano, ixi, mano. Pois é, mano, é mó. Trabalhei muito tempo com a Unity, cara. É, tipo, você tem que programar cada detalhe. Nada contra, mano, mas, porra, foi bem que você falou... Tipo, eu não sou programador nativo, tá ligado? Ficar errando porra de algoritmozinho lá e já fode todo o código. A Blueprint, cara, você tem que mais pegar a linha de raciocínio, a lógica. Aí já funciona, entendeu? Então, e mesmo assim dá um trabalho do caralho já. Eu tô partindo pra esse lado aí, cara, pra prototipar ideia, mano. Porra, quero fazer um jogo assim assado. Deixa eu perder uma semaninha aqui tentando prototipar. Dá pra você fazer em uma semaninha. Agora, na Unity, cara, é muito trampo, velho. Mano, na Unity, se você não já tiver como é que fala? Um perfil de programador, você não faz nada, mano, em uma semana. Exatamente. Você pega pra caralho, mano. Bom, então, eu vou dar uma encerrada na live aqui, eu vou fazer aquele jabazinho final. Oh, claro, fica à vontade aí. Curta uma live aí, galera. Siga aí o Cola Rivers aí em todos os canais aí, Instagram. Olá! Olá! Você viu? Você viu? Você viu? Já tem um garoto propaganda aqui. Show, galera. Gente, antes de eu encerrar, lembrando que é o seguinte, ó. Eu vou deixar esse cupom valendo por mais uma ou duas horas aí, beleza? Tem um cupom aqui que tá rodando na tela agora. Ele tá preso aqui no chat também. Feriado 40, meti o louco, 40% desconto. É pegar ou largar, gente. Eu não coloco o cupom geralmente nesse valor, eu geralmente coloco 12, 15, no máximo 20. Hoje eu meti o louco, 40% devido ao feriado, porque eu sei que vocês vão querer maratonar no feriado aí. Fechou? É um curso completaço, gente. Eu tô falando aqui de uma média de 56 horas, tá? De duração. Todo gravado, acesso vitalício, suporte diretamente comigo, via Discord, via WhatsApp, beleza? É o nosso curso, meu, meio que carro-chefe aqui da Rivers, né? E ele tem basicamente aqui todo o processo, desde você pegar, fazer uma introdução na Unreal mesmo, para a gente entender como é que funciona a produção de um jogo, toda a parte de high poly, low poly, o V7, abertura de malha, texturização, baking, look dev completo, né? Tem a parte de rigging, a gente aborda também algumas animações também. Pegamos todo o pipeline de X-Gen, para quem tem curiosidade de como é que funciona a Groom para games, né? Fazer os cabelos para games, a gente também trabalha com isso. E o legal, inclusive, tem até vídeo gratuito disso aqui no canal do YouTube, que é para fazer a conversão para hair cards. Então, ou seja, isso dá a liberdade para a gente poder fazer o cabelo para cinema e faz a conversão depois para hair card dentro da Unreal, beleza? E a implementação da Unreal, gente, é o diferencial desse curso, porque você basicamente está fazendo um personagem que ele está funcional dentro do seu jogo. Então, com máquina de estado funcionando, as animações, os inputs, tudo bonitinho aí, beleza? Tem um PDF aqui que vocês podem estar baixando com mais detalhes sobre o curso. Fechou?
E é isso aí, sou instrutor autorizado da Unreal, temos alguns exemplos dos nossos alunos. E, gente, vai estar saindo parcelado com desconto, vai estar saindo na média dos seus R$250, R$260 por mês. Então, ou seja, meu, imagina aí, R$250 por mês, vocês estão tendo acesso a um curso completo de personagem para games. Fechou, gente? É isso aí, então. Por hoje, eu acho que é isso. Topzera, de live. Hein? Topzera, né, bro? Oh, e lembrando... Foda. E lembrando que semana que vem vai estar começando o workshop de criatura, que o Montanha me lembrou, tinha esquecido de falar dele. Segundo link da descrição aí, vocês vão ver que é um grupo do WhatsApp para vocês entrarem no grupo de interesse. Entrando no grupo de interesse, eu vou lá, bato um lero com vocês, apresento melhor o cronograma e vocês fechando a matrícula, eu já vou estar liberando acesso a um canal do Discord fechado aqui, ou seja, a aula vai ser ao vivo diretamente comigo, e eu vou estar fazendo em 10 aulas uma criatura para o meu jogo que eu estou fazendo de manhã, beleza? Vai ser todas as quintas e sextas-feiras do mês de abril, então dia 4, 5, 11, 12, 18, 19, 20, 25, 26 e dia 2, dia 3 de maio também, beleza? Então começa aqui no dia 4 e termina no dia 3, fechou? Então esse aqui é processo completaço também e sempre testando no Unreal, para eu saber se os volumes do personagem tá legal, se toda a silhueta dele tá bem trabalhada, se tem algum detalhe que eu posso trabalhar melhor, se eu quero colocar algum acessório, algum cabelo, enfim, vai funcionar sempre dentro do Unreal. Vale a pena, esse aqui, gente, tá R$150, na moral, super barato, tá de graça, fechou? E é isso aí, galera, vou pedir aquele like, vou pedir para vocês se inscreverem, por favor, e é isso aí, valeu, meu bom feriado para tu, vai rolar algo, vai ter um merecido descanso. Cara, eu vou descansar 100% no final de semana, né? E tem BO para resolver também aí de mudança lá da loja da Pri, tem coisa para fazer. O link do Discord na descrição está dando expirado. Aí é mancada, hein? Aí eu garotinho, hein? Oh. Aí fudeu. É por isso que ele é artista 3D. É. Exatamente. Fica atento aí. Pior que eu tinha pego... É, valeu. Pior que eu tinha pego um que ele não inspirava. Mas enfim, beleza. Bugs da vida, relaxa. Tá aí o linkzinho no chat, fechou? Mas eu vou dar uma corrida pra acertar esse link, porque ele tá em todas as lives. Mas é isso, galera. Vou nessa aí, deixa o like, se inscreve. Tamo junto. Valeu, até a próxima. É nóis.